think this month Karen do the English class. I will just listen Karen doing the English class because it's more for her right now. She need to she need to practice more because I know she will win the championship and then she have to talk with the people. So I don't want to see her on the stage like, hi, I'm very happy, very well. I don't want to see her like that, okay? I just told her that too. Yes. We're going to interview magazine, yes. Newspaper, Las Vegas News. Yes. You know? So. Tá ruim. Fazer novo, né? É, então. Verdade, é isso mesmo. Salve, salve, rapaziada do Integral TV, sejam bem-vindos, começando o videozão aqui pra vocês. E eu poderia começar diferente, né? No off-season, comida a todo momento. Bom, galera, venho atualizar vocês aí um pouco do que vem acontecendo aí, do que vai acontecer nos últimos dias. Faz tempo que eu não venho aqui no canal do Integral pra fazer um vídeo pra vocês. Tava na correria de viagem, mas agora foco total aí na preparação do Mister Olímpia. Bom, basicamente eu tô comendo o máximo que eu posso ainda e tentando subir o peso. Meu peso está ali entre 129, 130, 131, tá estabilizado nisso. Então, só que eu preciso comer muita comida para que isso fique estabilizado, mano. É surreal, velho. Às vezes eu demoro muito no treino, às vezes não tomo. Tem treino que eu não tomo duas doses do Intrapump, tomo uma dose só e meu peso já cai. Então é muito louco. Mas enfim, vamos seguindo aí com o off-season. Bom que eu consegui aí chegar nos 130 até agora e não ganhei tanta gordura. Foi o que o Chris estava me falando, falou: você tá bem clean ainda, né? Que é limpo, sem muita gordura. Então a gente tem uma margem muito boa para poder trabalhar. Ele falou: eu sei que você seca rápido, então do jeito que você tá aí é muito fácil para você ficar pronto para competir. Então vamos continuar tentando acrescentar mais massa muscular, talvez até um pouquinho de gordura, para que você fique um pouco mais cheio. Então é isso que eu tô fazendo, comendo bastante. E basicamente eu tô acordando de manhã 7 horas, tomo um shake, eu coloco 4 scoops de Monsterone, 4 scoops de Isohidro X de chocolate, 15 gramas de glutamina, 10 gramas de creatina, tomo esse shake, volto a dormir, aí eu acordo, aí foi a hora que vocês viram eu fazendo cardio, 20 minutinhos de esteira eu tô fazendo, e depois fiz a aula de inglês, agora tô aqui fazendo a minha segunda refeição. Hoje eu vou treinar braço, né, vou treinar braço com o Fran, não sei se vocês, né, quem tem acompanhado aí ou no meu canal ou no meu Instagram, viu que o Fran é um atleta argentino que é meu amigo desde 2015, mudou aqui para Curitiba e a gente está treinando junto. Então a gente está numa periodização aí que foi feita pelo Pinduque, pelo Vitor Capial. Então a gente está seguindo essa periodização e hoje é dia de treinar braço. Vou mostrar para vocês, primeira vez que ele vai estar presente aí no canal com a gente. Vocês vão poder conhecer um pouquinho mais dele também, moleque sensacional. Da hora. E é isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês aí o máximo que der hoje. Espero que vocês gostem. Conto com o apoio e com a torcida de vocês aí rumo ao Mister Olímpia. Tô muito feliz de poder finalmente competir no Mister Olímpia aí, depois de alguns anos tentando a classificação e competindo e fazendo aí, criando uma carreira, né, no cenário internacional. Finalmente agora a gente vai chegar lá no Mister Olímpia. Eu tinha como objetivo máximo competir no Mister Olímpia até os 29 anos e é isso que vai acontecer. Então estou muito feliz de já ter cumprido essa parte da minha meta e daqui em diante temos outras metas a serem batidas. Mas primeiro vamos pensar nessa e eu acredito que a gente possa ter um bom resultado aí se eu chegar lá no meu 100%. Então é isso, galera, acompanha aí, deixe seu comentário aí no canal, o que que você quer ver da minha preparação, da preparação da Karen, pra gente poder trazer mais conteúdo aqui pra vocês, agora que a gente vai estar mais próximo aqui, fechou? Então vamos fazer essa refeição e depois mais uma refeição e aí sim vamos pro treino.
Galera, fazer mais um shake aqui antes de treinar, tá? Além da refeição. Então, tô utilizando aqui, tô tentando aumentar as calorias utilizando Monsterone. Então, vou fazer aqui, como eu falei pra vocês, que eu fiz de manhã também. 4 scoops de Monsterone, que dá 160 gramas, tá? É, bastante, porque ele tem calórico, então... Ô, Matheus, cheguei de morango, cara. Peraí que eu tenho que curar o chocolate. Aí aqui, ele tem 20 gramas de proteína já, mas eu vou adicionar mais proteína ainda. Então eu vou adicionar aqui 60 gramas de Isohidro X, que vai dar mais 50 gramas de proteína. Então eu tenho 75 gramas de proteína aqui, mais glutamina e creatina. Bom, tem pouco espaço aqui para pôr a água, mas o hipercalórico ele dilui muito fácil. Então vocês vão ver que é para funcionar. Chacoalha um pouquinho, aí abre, põe mais um pouco de água. Chacoalha bem. Tá vendo? Foi. Tá feito o teste de qualidade do whey. Tem que chacoalhar bastante, porque é muito pó, né, mano? Então tem que fazer misturar bem com a água, mas ele dilui super fácil. Então eu vou tomar esse shake aqui e agora a gente vai lá pra academia. Você sabe que um amigo é um amigo de verdade? Quando lembra seu gosto do pre-workout. Obrigado. Prazer, mano. Uma dose de intra pump. Tríceps. 80% hoje. 3 exercícios de tríceps. 4 exercícios de bíceps. 28 séries. Bastante até. Let's go! For me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me. My success has only made them envious. They got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect. And I heard you know so-and-so, you not a threat. Cause I really know so-and-so, they like my family. So they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutted, my flow been like butter. My check in the bank, they see the number. All of my haters feel one. Galera, é o seguinte, a gente tá fazendo uma periodização de treino, que ela é ondulatória. Então um treino é 100%, aí quando você vai fazer a mesma musculatura de novo, 90%, aí no outro treino da mesma musculatura, 80%. E aí depois 100% de novo, 90%, 80%. Então, a gente tá fazendo aqui hoje o treino de braço, que é 80%. 80% significa o quê? 80% de intensidade? Não, de volume. Então aqui, ó, basicamente a gente tem 3 exercícios de tríceps e 4 de bíceps. Quando é 90%, a gente tem mais um exercício de cada músculo. Quando é 100%, mais um exercício de cada músculo. Então a gente tá fazendo essa periodização ondulatória. Vamos ver o resultado disso. E aí depois, na hora que começar o pré-contest, a gente vai ver como que a gente vai periodizar o treino aí das
16 semanas finais. They checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message on me, get no flexing on me, my attorney can call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect. And I heard you know so-and-so, you not a threat. Cause I really know so-and-so, they like my family. So they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutted, my flow been like butter, my check in the bank. They see the number, all of my haters feel one of big ways. Really upset that they show some respect. I can't even think about it, I've been up, so read about it. Then beat around it, straight to it, don't ring around it. You coming for me, we'll see about it. We'll never see you when I put my feet up. 100 feet away, I wanna see you. Go for singing, I'm gonna feel you. O que é? Assegura! Segura ele, senão ele é mais pesado que ele. Tchau! Bora! Bora. Ele fica acostumado a isso por flex. É, fazer isso com flex também. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nice. Pera aí, Ana. Peraí, senão não tem força pra subir. Só vai eu e você subir. Tranquilo. Fran vai competir, vai estrear, né, Fran? No Fit Pira? Fit Pira. Em novembro. 4 ou 6 de novembro. Isso aí, ó. Vamos fazer a preparação junto aqui. Pra ele fazer a estreia. Quem melhor que vir aqui pra trabalhar com o Brandinho? Bora. Vamos pra cima. Bora. Epa. Vai, 6, 7, 8, 9, 10, mais 2, mais 1, boa. Vamos, Rafa. 10, 11, solo. 12, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Boa. Mierda, que pesa. Yes. 11. 12. Boa! É pop
acompanha aí, tá? Sim, sim, tamo junto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, vamos! Mais dois. Boa, três, vamos, só cinco, quatro, cinco, vamos, tô com você, vai, seis, vamos, sete, vamos, até dez, oito, mais dois, nove, mais um, boa. Here we go, at the top of the class on a roll, and it's time to
Esse é um dos que mais pega bíceps. Mais que pega bíceps? Sim, sinto dor, mano. Por o pump. É. Incrível. Cansativo. 80%. 80%. Parece que às vezes ontem foi o dia de descanso. Às vezes parece que no outro dia, após o dia de descanso, tá mais cansado ainda. Não sei o que acontece. Eu fiz aqui, ó, o último. Ah, ok. Tá roubando agora? Não, mala minha, mas como vou roubar? Essa aqui é a nova integrante da casa, Ruth. Nós encontramos ela na rua ontem, anteontem. E aí a gente trouxe essa magrela pra cá. Ela já tá toda... toda manhosa já. Né, Ruth? Bom, galera, fazer minha refeição pós-treino aqui. Vou comer agora 700 gramas de batata. Tô temperando ela aqui, vou colocar na air fry. E vou assar um frango também, peito de frango. E comer 300 gramas. Essa semana a gente tá... desde semana passada eu tô aumentando a proteína. Eu tava comendo menos proteína e mais carboidrato. E agora essa semana eu tô aumentando a proteína. E vamos ver o resultado disso daí. E é isso aí, galera. Bom... esse aí foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que mais que você quer ver aqui dessa preparação. Vamos aí rumo ao Mr. Olympia, faltam 21 semanas. Conto com vocês, quero poder representar vocês lá da melhor maneira possível.
vou fazer o meu máximo para chegar lá no meu 100%, e tenho certeza que se eu chegar no meu 100%, eu vou poder estar brigando lá no Mr. Olympia. Fechou? Então, galera, obrigado, valeu e até o próximo.